E aí, meu amigo e minha amiga, que vai prestar concurso para o concurso de agente comunitário de saúde ou de agente de combate às endemias? Isso aqui é específico, tá bom? Esse vídeo é específico para agente comunitário de saúde, agente de combate às endemias. Pode ser que ele caia na prova para os enfermeiros também, né? Que vão trabalhar aí nas UBS. Acredito que não, mas. Esteja preparado, tá bom? Sou Léo Sobral, técnico e agente comunitário de saúde no Rio de Janeiro. Sou alguém que atua já há alguns anos, conhece a profissão na prática e também conhece a profissão na teoria. Estou me especializando uh, na atenção primária, no SUS, na atenção básica, trabalho da unidade básica de saúde, toda a parte teórica, né? Sou alguém que está em especialização, então tenho certeza que posso te ajudar. Antes da gente começar aquele recadinho de sempre, se inscreva no canal, mais da metade das pessoas que assistem os vídeos aqui do canal não se inscreveram você é um desses por não faz isso não vai se inscreva aqui no canal deixa seu like que isso ajuda o canal a crescer, porque o YouTube entende que esse canal e esse conteúdo é relevante e assim a gente alcança mais pessoas também. Se você ainda está inseguro para o seu concurso de agente comunitário de saúde ou de agente de combate às endemias, não sabe por onde começar, tem muita coisa na internet confundindo a sua cabeça e você não sabe se essa fonte é verdadeira, é, não é verdadeira, mas se essa fonte é confiável ou não eu tenho um curso que pode te ajudar é o melhor curso que tem no Brasil focado para gente como a área de saúde a gente de combate às endemias e disso eu não tenho dúvidas e além de ele ser o melhor curso ele tem o melhor valor que você vai encontrar com acesso a dois anos de todo o curso então você tem lá Toda a parte específica, tudo que você precisa passar, é estudar, já estruturado para você não perder tempo tendo que fazer pesquisas na internet. Se tiver que fazer, que seja para complementar. Mas o curso vai te ajudar com toda certeza. Então você tem lá mais de 70 videoaulas, PDFs, 55 mapas mentais para te ajudar no processo de memorização. Você tem cadernos de questões e além disso tudo, você ainda tem, tem bônus de é, raciocínio lógico, português... E informática, que são as coisas que normalmente caem nos concursos de agente de saúde. Então, se você quiser estudar comigo por um curso no valor super acessível, que já aprovou mais de mil pessoas em todo o Brasil, você pode estudar comigo. Lembrando que o curso é válido para qualquer município, tá bom? Se você ainda tem dúvidas, está preocupado em comprar, duas coisas. A primeira e a mais importante, você tem direito de experimentar o curso por sete dias. Se você achar que o curso não é bom, que a didática não é boa, que o conteúdo não é bom, você pode pedir reembolso dentro da plataforma e vai ficar tudo certo você vai receber seu valor integral e outra coisa é que você pode acessar o meu Instagram que lá no meu Instagram todos os dias eu boto feedback de pessoas que foram aprovadas através do curso e isso vai te trazer um pouco mais de segurança para adquirir tá bom lembrando que o curso é tá num valor super acessível e você pode ter acesso a ele clicando aqui na descrição nesse primeiro link da descrição ou no comentário fixado também e sem mais delongas Vamos à questão do vídeo de hoje, tá bom? Olha só. Sobre essa prova de 2024, tá bom, gente? Mês de maio, ela foi realizada lá no estado do Paraná. Vamos lá. Sobre os requisitos a serem preenchidos para o exercício da atividade de agente comunitário de saúde, previstos na Lei 13.595, de 5 de janeiro de 2018, marque V para verdadeiro. F para falso e em seguida assinale a alternativa que apresenta a sequência correta. Tá bom, vamos lá. Quando não houver candidato inscrito que preencha o requisito de ter concluído o ensino médio, poderá ser admitida a contratação de candidato com o ensino fundamental que deverá comprovar a conclusão do ensino médio no prazo máximo de três anos. Ah, 2 aqui, ó. a área geográfica de atuação do agente comunitário de saúde será alterada quando houver risco à sua integridade física ou de membro de sua família decorrente de ameaça por parte de membro da comunidade onde reside e atua. Uh, terceiro parênteses ali, ó. ter concluído apenas o ensino fundamental. E o quarto parêntese ter concluído independentemente do aproveitamento o curso introdutório de formação inicial e continuada quando não houver candidato inscrito que preencha o requisito de ter concluído o ensino médio poderá ser admitida a contratação de candidato com o ensino fundamental que deverá comprovar a conclusão do ensino médio no prazo máximo de três meses o que que você acha que é verdadeiro ou é falso? A gente encontra essa informação na Lei 13.595, que é uma atualização da Lei 11.350. Bom, vou dar dois segundos para você pensar. Vamos lá: ó. verdadeiro ou falso? Um, dois verdadeiro, gente. Se houver candidato, se não houver é, o preenchimento das vagas, o município ele pode chamar pessoas com ensino fundamental. Ah, Léo, mas o edital diz que é ensino médio. Sim, mas abre-se uma brecha caso não houver o preenchimento total de vagas. E aí o município, se quiser, se quiser, ele pode fazer a contratação de pessoas com ensino fundamental. E essas pessoas têm Três anos para apresentar o certificado do ensino médio. Por que três anos? Porque se você está formado apenas até o fundamental, você pode. Pode sim iniciar o seu ensino médio e ali em três anos você tem tempo hábil para apresentar o certificado. Pulo do gato para você que entrar nessa condição e tem três anos para apresentar o certificado. Faça o EJA, porque o EJA você apresenta o certificado em um ano e meio. São os três anos do ensino médio em um ano e meio, tá bom? Pulo do gato para você. Então, de cara, você já sabe que a primeira, deixa eu mudar a cor aqui, ó. A primeira é. A, a, a cor e o, o tamanho aqui do pincel, né? Vamos lá. A primeira é verdadeira, tá bom? Tá aparecendo aí para você. Deixa eu botar um pouquinho mais para baixo. Vamos lá. A primeira é verdadeira. Isso tá, aqui é um V, tá bom? Vamos lá. A segunda aqui, ó. A área geográfica de atuação do agente comunitário de saúde será alterada quando houver risco à sua integridade física ou de membro de sua família decorrente de ameaça. Por parte de membro da comunidade onde reside e atua. E aí, o que, que você acha? Isso aqui é verdadeiro ou falso? A lei fala sobre isso, que se ele for ameaçado, ele pode mudar de área geográfica. Dois segundos para você pensar mais uma vez. Vamos lá. Ó. Um. Dois. Além de isso aqui é verdadeiro, tá bom? Vamos lá, verdadeiro. Além da lei dizer que ele pode mudar de área geográfica, ele pode mudar de unidade básica de saúde se ele quiser, tá bom? Então, foi ameaçado. Alguém da sua família foi ameaçada por conta de trabalho. Sim, você pode pedir transferência tanto de microárea quanto de unidade básica de saúde e o município deve aceitar, tá bom? Isso está na lei 13.595 e na lei 11.350 também. Então, a segunda opção também é verdadeira. E a quarta opção? Eu sei que você já está vendo aqui VV, você já sabe que a resposta é a letra C, né? Uh, porque não tem outra opção que começa com VV. Então vamos ver aqui embaixo só para você entender e não cair em pegadinhas e outras questões. Uh, ter concluído apenas o ensino fundamental. Não, o critério de entrada é ter o ensino médio completo. Caso não tenha é, candidatos aprovados com o ensino médio completo, aí pode chamar pessoas do ensino fundamental. Mas se você quer passar sem ter problema, você precisa ter ensino médio. Ah, Léo, eu não tenho ensino médio, tenho um fundamental, vou arriscar, vai que sobra vaga. Você pode arriscar, porém a decisão é do município, ele pode sobrar 50 vagas. O município pode não querer chamar pessoas com ensino fundamental e abrir um novo concurso, e você vai ficar pelo caminho. Então, é requisito que se tenha ensino médio completo, e a terceira alternativa é falsa, tá bom? E por último, aqui, ó, ter concluído independentemente do aproveitamento curso introdutório de formação inicial e continuada, que também é falso. Por que, que é falso? Porque não existe a possibilidade de você fazer o curso de qualquer jeito. E é como diz aqui, ó, independentemente do aproveitamento. Não, isso não pode ser assim. Você tem critério, você tem uma avaliação no final, então você precisa ter uma média para ser aprovado, normalmente é 7, e além da avaliação no final do curso de formação inicial, você também precisa ter 75% de frequência. Então, mais uma vez, a questão, a alternativa está errada. E aí, qual é a resposta certa que vocês já sabem? Está aqui, ó, letra C, C é, ou, perdão, letra C, VVFF, verdadeiro, falso, falso. Tá aqui mais uma questão de um concurso público realizado no ano de 2024, portanto, ele é muito atual, lá do estado do Paraná, no mês de maio, apenas um mês e meio atrás. Olha só, vamos ver aqui o que, que essa questão. Diz aqui para a gente resolver: ó. de acordo com as normas previstas na Lei 13.595, de 5 de janeiro de 2018, e considerando o modelo de atenção em saúde fundamentado na assistência multiprofissional em saúde da família, são consideradas atividades típicas do agente comunitário de saúde em sua área geográfica de atuação. Exceto, então a pergunta é: atividades típicas dos agentes comunitários de saúde em sua área geográfica, exceto. O que significa exceto? Que dentre as quatro alternativas aqui, uma delas não é atribuição típica do agente comunitário de saúde, e é isso que a gente vai encontrar juntos aqui, a resposta certa para essa questão. Se você ainda está inseguro para o seu concurso de agente comunitário de saúde ou de agente de combate às endemias, não sabe por onde começar, tem muita coisa na internet confundindo a sua cabeça e você não sabe se essa fonte é verdadeira, é, não é verdadeira, mas se essa fonte é confiável ou não, eu tenho um curso que pode te ajudar. É o melhor curso que tem no Brasil focado para agente comunitário de saúde, agente de combate às endemias e disso eu não tenho dúvidas. E além de ele ser o melhor curso, ele tem o melhor... Valor que você vai encontrar com acesso a dois anos de todo o curso. Então você tem lá toda a parte específica, tudo que você precisa passar, é estudar já estruturado para você não perder tempo tendo que fazer pesquisas na internet. Se tiver que fazer, que seja para complementar, mas o curso vai te ajudar com toda certeza. Então você tem lá mais de 70 videoaulas. aulas. PDFs, 55 mapas mentais para te ajudar no processo de memorização. Você tem cadernos de questões e, além disso, tudo, você ainda tem, tem bônus de é, raciocínio lógico, português. E informática, que são as coisas que normalmente caem nos concursos de agente de saúde. Então, se você quiser estudar comigo por um curso no valor super acessível, que já aprovou mais de mil pessoas em todo o Brasil, você pode estudar comigo. Lembrando que o curso é válido para qualquer município, tá bom? Se você ainda tem dúvidas, está preocupado em comprar, duas coisas. A primeira e a mais importante: você tem direito de experimentar o curso por sete dias. Se você achar que o curso não é bom, que a didática não é boa, que o conteúdo não é bom, você pode pedir reembolso dentro da plataforma e vai ficar tudo. Certo, você vai receber seu valor integral e outra coisa é que você pode acessar o meu Instagram, que lá no meu Instagram. Todos os dias eu boto feedback de pessoas que foram aprovadas através do curso e isso vai te trazer um pouco mais de segurança para adquirir, tá bom? Lembrando que o curso está no valor super acessível e você pode ter acesso a ele clicando aqui na descrição, nesse primeiro link da descrição ou no comentário fixado também. Vamos lá, as alternativas, tá bom? A gente vai encontrar aqui aquela que não é atividade do agente comunitário de saúde na sua área de atuação, tá bom? Vamos lá. Ó. Letra A: o detalhamento. De visitas domiciliares uh, com coleta de, e registro de dados relativos as suas atribuições para fim exclusivo de controle e planejamento das ações de saúde. Essa é ou não é uma atribuição do agente comunitário de saúde? Sim, a gente faz isso. Né? A gente faz detalhamento das visitas domiciliares, lançando no sistema as nossas visitas domiciliares, né, onde a gente faz assim esse registro de dados das nossas atribuições ali. Né? Então, a gente vê se a gente informa se encontrou o paciente, o usuário ou não encontrou. A gente faz uma série de de questões ali de respostas que a gente tem que dar ao sistema letra B tá bom a mobilização da comunidade e o estímulo à participação nas políticas públicas voltadas para as áreas de saúde socioeducacional é uma atribuição do agente comunitário de saúde sim é uma atribuição do agente comunitário de saúde mas Léo aqui tá dizendo ó é... socioeducacional que isso aqui é saúde. O agente comunitário de saúde, qualquer profissional da atenção primária, na atenção básica, na unidade básica de saúde, ele tem como obrigação a promoção da saúde e a promoção da saúde nada mais é do que trazer conhecimento à comunidade. Isso é educação também. Então, sim, a letra B está correta. Não é essa a resposta ainda que a gente está buscando, tá bom? Só para não te confundir, esse vermelho aqui eu vou tirar. Uh, letra C, prescrição de medicamento não controlados, uh, o agente comunitário de saúde pode prescrever, não, gente. O agente comunitário de saúde não faz prescrição de medicamentos. O que é prescrição, Léo? De medicamentos é você pegar o papel, o formulário ali de, de prescrição de medicamentos e indicar para o usuário qual medicamento ele deve tomar. Então, não importa se ele é não controlado. Ou se ele é controlado? Não, a gente comunitário de saúde não faz prescrição e aqui a gente achou a resposta para essa questão letra D. Isso não é uma atribuição do agente comunitário de saúde e ele não pode fazer de forma alguma, tá bom? Letra C é a resposta correta. Vamos entender só a D para a gente ver se a gente acha um pulo do gato para alguma outra questão que possa surgir. Vamos lá, ó. Ah, letra D. Uh, acompanhamento de condicionalidades de programas sociais em parceria com o centro de referência de assistência social, o CRAS. Aqui ele está falando, por exemplo, disso daqui ó: Bolsa Família, né? Bolsa, opa, Bolsa. Família, o agente comunitário de saúde faz o acompanhamento dessa política pública, né? Que uh, junto com o CRAS, então a gente faz acompanhamento através de pesagem, a gente faz o acompanhamento através ali da verificação da carteira de vacinação das crianças, principalmente, tem vacinas que são obrigatórias, e a criança precisa ter tomado. Isso é uma condição para que essa família continue recebendo benefício, eh, esse benefício social, tá bom? Lembrando que, apesar eh, ainda que o Comunitário acompanhe, não é o agente comunitário de saúde nem nenhum profissional da, da, da atenção básica da unidade básica de saúde que decide se essa pessoa tem direito ou não a usar, independente de ela estar dentro ali das condicionalidades. Tá bom, isso é com a assistência social ela que indica positivo ou negativo para o segmento é, do, do, do direito ao benefício. Vamos lá sobre a organização no sistema único de saúde prevista no decreto 7508 de 28 de junho de 2011, assinale a alternativa in, in gente, incorreta, in negação, tá bom? In é incorreta. Eu tô frisando isso daqui porque muita gente não presta atenção, erra e depois tenta pedir recurso e no recurso dá negativo de novo, né? Dá incorreto. Então vamos lá. São portas de ações e aos serviços de saúde nas redes de atenção à saúde. Os serviços. Quais são os serviços, Léo? Vamos lá, vamos entender então. Deixa, deixa eu botar aqui mais uma vez para a gente percebendo. Ó. Assistência farmacêutica e cirúrgica. Então, farmacêutica e cirúrgica, letra A. De atenção primária, atenção primária, letra B. E letra C de atenção, urgência e emergência, né? Tá tudo aqui, urgência e emergência, e de atenção psicossocial. A questão quer é saber. Qual é qual dessas quatro alternativas aqui não é uma porta de entrada, né, aos serviços de saúde nas redes de atenção é, à saúde? Vamos entender que qual não é uma porta de entrada. Vou começar de baixo para cima. Vou começar diferente dessa vez. É, de atenção psicossocial, gente. É uma porta de entrada, porque você pode procurar, por exemplo, um CRAS mesmo sem a, é, sem a indicação de uma unidade básica de saúde de um profissional. Então, quando chegar lá, você vai ser atendido, você vai ser direcionado para atenção básica, provavelmente, mas será acompanhado. Também na, numa rede de atenção psicossocial, que são os crais que a gente tem aí no Brasil todo. Então a letra D está correta, vou apagar para não te confundir. Letra C aqui, ó, de atenção de urgência e emergência. Quebrei o pé. Para onde que eu vou? Para a unidade básica de saúde? Não. Você vai para uma UPA, né? Provavelmente, você vai para um hospital é, de, de trauma ali, traumatologia, de, enfim. É para lá que você vai. Então, é de atenção de urgência e emergência. Você pode sim ser, uma, pode ser usado como uma porta de entrada. Na verdade, ele é usado como uma porta de entrada. Vou apagar para você não se confundir. Atenção primária. Atenção primária é né? na atenção primária que você vai encontrar os atendimentos de promoção da saúde, prevenção de doença, de reabilitação. Então, sim, atenção primária, principalmente, é uma porta de entrada. E a gente chega na última que sobra, que é a alternativa. Incorreta para essa questão de assistência farmacêutica e cirúrgica. Léo, por que se eu pego remédio na farmácia? Sim, você pega remédio na farmácia, mas você não pega remédio na farmácia sem antes passar por um atendimento na unidade básica de saúde, por exemplo. Então, você não tem acesso a medicamento sem ter acesso a, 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 a uma unidade básica de saúde, que é a porta de entrada também. Assim como você não consegue fazer uma cirurgia. Se não tiver uma indicação para a cirurgia, né? você pode correr ali em caso de um acidente gravíssimo, mas você vai ter que passar por uma avaliação. Então, a cirurgia também precisa de uma indicação. E aqui a gente encontra a resposta incorreta, tá bom? De assistência farmacêutica e cirúrgica. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, importantíssimo que você faça isso. Deixa seu like e a gente se vê aí num próximo vídeo, tá bom? Forte abraço para todos vocês. Tchau, tchau.